Fala pessoal, tudo bem? Ó pessoal, vou trazer mais um vídeo para vocês aí. O cliente trouxe um notebook, um Dell, tá? É um Inspiron 15 5000, 5566. E o que aconteceu foi que quebrou o jack, né? Power jack aqui. Então eu vou fazer a troca dele, tá? Já consegui tirar o pedaço aqui, ó. Quebrou, né? Quebrou dentro da fonte. Tá vendo? Tava lá dentro, lá, já consegui tirar. E depois da troca fazer o teste, ver se tá carregando a bateria, tudo certinho. Beleza? Então espero que vocês gostem do vídeo aí. Não esquece de se inscrever no canal, deixa o like, ativa o sininho. E é isso, beleza? Bora pro vídeo aí. Bom pessoal, vamos lá então, né? Já vamos aqui tirar a bateria. Lembrando aí, gente, tem que tomar cuidado para desmontar aí, tá? Tem um vídeo no canal, vou deixar no card aqui, de uma das formas é que eu faço para poder desmontar o notebook, tá bom? Aí se quiser dar uma olhada, eu vou deixar no card aqui para vocês darem uma olhada, beleza? Então aqui a gente sempre, né, tira aqui tudo, fica atento nos parafusos, tá? Para ver se tem tamanhos diferentes, tá? Esse tipo de coisa, beleza? Então a gente já vai abrir aqui, deixa eu pôr pra cá. Aqui ó, a gente vai tirar as memórias, tá? E tirar a placa de Wi-Fi, né? Vou tirar o HD, enfim, tirar os hardwares aí, né? E essa máquina já foi mexida, viu? Ela tá dura de abrir. Tá bem dura na verdade. Olha. Não tem muito segredo, sabe, de abrir aqui, mas é sempre bom a gente dar uma olhada, né? Ir devagarinho. Bom, eu vou tirando aqui, ó. Sempre lembrando, viu, gente? Olha sempre aí os parafusos para ver se não tem diferença de tamanho, tá? É sempre bom ficar atento nesses detalhes aí quando for desmontar a máquina, tá? Nossa, mas tá duro esses parafusos, hein? Tá vendo aqui, ó, que já tem diferença de tamanho, ó? Um maior, outro menor, tá vendo? Então tem que ficar atento nisso aí, tá? Então eu já sei que os de trás lá são os maiores, né? Tá sempre ficando... tá faltando parafuso. Essa máquina já foi mexida, viu? Tá faltando parafuso, tá faltando... Tem marca aqui de espátula, ó, tá vendo? Ó. Mas a maquininha aí dá pra... Tem que tomar cuidado na hora de colocar o jack, viu, gente? Eles são muito... Esses pinos da Dell, tem um pino, aquele pino do meio que é o pino identificador. E ele é muito frágil. Então tem que tomar muito cuidado na hora de fazer na hora de colocar o pino lá, tá? Porque às vezes pode dar problema aí. Vamos tirar aqui já. Lembrando, gente, desmonta, tira todos os parafusos, tá? Sempre importante para não dar nenhum problema. Quando eu desmonto, eu vou separando os parafusos, tá? E tem que tomar cuidado aí para não esquecer dos detalhes dos parafusos aí. A máquina aqui ó, tem um SSD. Tem um SSD da Kingspace, né? Vou tirar as memórias aqui. Vou tirar a plaquinha do Wi-Fi. Vou separando aqui, gente, pra gente sempre lembrar e depois na hora de desmontar, tá? Bom, preto lá e o branco. Bateria eu vou desconectar também. Não vou desconectar a bateria, acho que não vai precisar. Bom, vamos lá. Vamos continuar aqui.
a desmontagem. Essa máquina aqui é o seguinte, a gente tem que tirar todos os parafusos daqui, depois tirar os parafusos, tirar o teclado e tirar os parafusos lá da tampa, tá? Ficar sempre atento aí que tem parafusos. Tá, aparentemente esses aqui são iguais. Deixa eu só separar aqui. Esse daqui é daqui, não posso esquecer. São os dois iguais. Deixa eu ver se já consigo sacar aqui. Já tirei, tá? Já separa, viu, gente? Põe, ó, se tiver um potinho aí, já separa, confere, vê se não tem nada aí faltando. Beleza? Ó, tem um parafuso aqui, aqueles parafusos maiores. É que nem eu falei, né? Cada máquina é um jeito diferente de você desmontar, né? Então tem que ficar atento aí, tá? Na hora de fazer a desmontagem, para não trocar os parafusos aí. Eu separo tudo aí, tá vendo aqui, ó, em caixinhas, tá? Eu separo tudo. Só que quando é algum específico assim que eu deixo mais de lado, mas geralmente eu faço isso, tá bom? Aqui temos também aqueles. Deixa eu ver se isso aqui vai sair assim. Lembrando, gente, que aqui também, ó, tem a marcação, tá? Dos parafusos, tá vendo aqui, ó? 2,5 por 8. Então você pode aí fazer uma medição aí, tá bom? Para não dar nenhum problema na hora de você desmontar a máquina do cliente aí, tá? Vamos abrir agora aqui a parte de cima, vamos tirar o teclado. Sempre vai com cuidado, viu, gente? Ó, tem as travinhas aqui, tá? Bastante cuidado na hora de tirar, para não danificar o equipamento. Então agora aqui, ó, a gente tem os parafusos da tampa superior, né? Tem que tirar também aqui. Nossa, tá bem duro, viu? Tem que ser com a chave mesmo. Espero que tenha travando o vídeo aí, viu, gente? Que essa máquina minha aqui, não sei o que tá acontecendo com ela. Às vezes ela dá umas travadas no vídeo aí. Tá? E vocês desculpam aí alguma coisa. Então aqui, ó, tirou tudo, tá? Tem os cabos flats, tem os cabinhos flats também aqui, tá? Que tem que ser retirados. E aí é só sacar a tampa por trás, porque essa parte aqui, ela é segura na parte de baixo, tá? O bom desses computadores da Dell é que geralmente o jack é aqueles rabichos, né? Não é soldado na placa direto, então é mais fácil de você realizar a troca, né? Confere bem, tá, gente? Ó, já tira os flatzinhos para não quebrar, tá? Porque eles são muito sensíveis, tá bom? Tira os flats já. Uma espátulazinha, tá bom? E agora a gente vai abrir ele por trás, né? Uma espátulazinha aí. Vamos ver se ele já sai aqui, tá? Espátula. Sempre lembrando, viu, gente? Se vocês puderem, sempre faz uma filmagem, tá? É bom para você lembrar dos componentes, onde estão no lugar, e também para mostrar para o cliente depois, né? Você mostra para o cliente aí e fala, ó, o que foi feito, os procedimentos, né? E aí dá mais segurança para o cliente
E pra você também, obviamente, né? Então aqui, ó, só ir tirando mesmo. Vai tirando devagar, tá, gente? Ó, vai vendo, tá vendo aqui, ó, o cabinho, vai tirando, tá? Com muito cuidado. Vamos tirar aqui, ó, o pino da bateria, tem que tirar também. Vendo, todos esses detalhes aqui, ó, tem que ficar atento, tá? Ó. Tirar aqui ó, o pininho da bateria. Deixa eu pegar uma pinça. Que a gente põe aqui e vai empurrando, tá vendo? Bem devagarinho, tá, gente? Ó, vai empurrando aqui pra soltar. Eu sou meio chatinho disso aí mesmo, isso aqui, viu? Pronto. Já tirei, agora vamos continuar abrindo ele. Muito cuidado, viu, gente, para não danificar, tá? Ver se não tem mais parafuso aqui. Dá uma olhadinha. Não. Não tem mais parafuso. A gente vai puxando. Tá vendo? Começou meio duro. Ó, começou meio durinho. Então tem que ir bem devagarinho. Tá? Pra tirar eles aí. Pronto. Vai devagar, isso aqui ó, tem que ter paciência pra tirar, viu, gente? É. Então tá aí, ó. A placa tá desmontada. Tá limpa já, tá vendo? Não vai precisar nem fazer uma limpeza nele, tá bem limpinho, tá? E agora é o seguinte, né? Vou tirar esse jack que tá estragado, né? E vou substituir pelo novo. O novo jack aí, né? Que é pra... E vamos ver depois fazer o teste para ver se ele vai reconhecer a fonte, tá? Porque eu não sei se o pino lá dentro quebrou o pino do identificador. Então eu vou desmontar aqui e a gente vai trocar para ver como é que ele vai ficar, tá? Então aqui eu já vou tirar, isso aqui que é o do vídeo, tá? Cabinho do vídeo. Vou tirar o parafuso aqui. E tem um só. E aqui eu já vou ter acesso ao jack, tá vendo? Ó, fica, ó, o cabo aqui já não tá no mesmo lugar, tá vendo? Então tem que ficar atento sempre nessas coisas aí, viu, gente? Porque deixa eu tirar aqui a dobradiça. Acho que eu tenho que levantar a dobradiça aqui, ó, pra poder tirar ele. Bem duro, hein? Isso, tá, gente, ó.
E passaram por onde? Ah, esse aqui tudo bem, não é esse que eu não quero, quero esse aqui. Não, esse aqui agora a gente vai tirar, acho que ele vem por aqui, né? Deixa eu dar uma olhada aqui. Tira daqui. Pronto. Então aqui agora eu vou tirar ele aqui, tá, gente? E vamos substituir o jack. Beleza? Lembrando aqui que essa parte aqui, ó, sempre pra cima, tá? Ó, a partezinha pra cima. Então se você for ver aqui, ó, o pino, ó, ele perdeu a... Não vai dar pra vocês verem aí, mas ele perdeu, tá? Então agora eu vou substituir ele, tá? Colocar no lugar aqui, montar e fazer o teste pra ver. Não vai... A máquina tá bem limpa, mas eu vou dar uma revisada nela aqui. Mas por enquanto é isso, beleza? Daqui a pouco eu volto aí. Bom, já chegou aqui, tá? Vou realizar a troca agora do DC Jack, beleza? Acabou de chegar aqui a peça, vamos terminar. Então vamos lá. Aqui, né? A gente vai tirar a plaquinha aqui. Vamos conectar o conectorzinho. Beleza? Pronto, já conectei. Agora vamos colocar a placa no lugar, tá? Já vou começar a parafusar aqui para não deixar ele, para já tudo no esquema, né? Deixa eu levantar aqui, porque pronto, aqui eu já coloquei, tá colocado, tá? Agora vamos encaixar aqui. Tem esse quadradinho aqui, gente, que é justamente para já para ele ficar no jeito aqui, tá? Para prender ele, na verdade. Beleza? Aqui já tá lá. Vamos colocar ele aqui agora. Tá? Tem esse quadradinho aqui que a gente vai pôr ele aqui embaixo, ó, só para prender ele mesmo, tá? Olha aqui. Vou passar ele aqui por baixo, melhor, né? Vou levantar ele aqui, ó. Vou passar ele aqui por baixo, que eu acho que é melhor. Ou por cima mesmo, deixa eu ver. Acho que por baixo é melhor, né? Isto. Só ajustar ele aqui, tá, gente? Já vamos. Vamos lá. Ele já está preso, beleza? Vamos colocar agora aqui o LCD, ok? Pronto, já colocamos o LCD, colocamos o cabo e agora a gente já pode fechar o equipamento aí, beleza? Então já vamos colocar aqui o que a gente já pode colocar aqui, né? Ajeitar o cabinho do... Vou conectar aqui o alto-falante, tá? Eu falei que era bateria, mas não era, gente, alto-falante. Já conectei o alto-falante. Agora, pessoal,
Bom, aqui já tá a tampa, né? De cima, já vou parafusar aqui. Já vou parafusar aqui já pra começar a fechar o equipamento. Certo? Então, vamos lá. Então já vou começar a montar o equipamento. Já foi trocado DC jack, né? Depois agora o que a gente vai fazer? Testar, né? Pegar aí, ó, ligar o equipamento, colocar o carregador original e vamos ver como é que ele vai se comportar aí na hora de carregar o aparelho, beleza? Vou testar o DC jack, ver se ele tá entrando certinho, né? Opa, não é esse aqui. Esse é do outro. Tá, agora gente, só vai fechar mesmo, tá? Já pode ir. Agora o resto dos parafusos aqui são todos do mesmo tamanho, tá? Tirando aí, ó, só a exceção do... Só testar aqui, gente, só fazer um teste rápido aqui para ver se vai entrar o DC jack aqui, tá? Que é só para me testar mesmo. Deixa eu ver se vai entrar. Ok, entrou, perfeito. Só ver aqui onde vai um e o outro, para mim não confundir. Bom, um vai aqui, o outro vai ali, beleza, o resto é tudo aqui. Tá, beleza, tava faltando um parafuso, tá, gente? Isso aqui é normal, tá? Tinha um parafusinho faltando mesmo, tá? E é da tampa, tá? Então depois eu coloco um outro parafuso ali, acho que eu já tenho até um ali já, ó, que vai servir ali. Eu já vou colocar. Esse aqui vai aqui. Vamos colocar ele aqui. Colocar o flatzinho. Já vou colocar aqui também a plaquinha wireless. Nossa, esse aqui é pequeno, viu, gente? Para enxergar isso aqui. Deixa eu ver. Acho que eu tenho que pôr primeiro aqui, gente. Mas é muito pequeno isso aqui, viu?
Deixa eu abrir a porta aqui, pessoal. Pra melhorar um pouco, eu não tô conseguindo enxergar. Deixa eu trocar de óculos. Beleza. Vamos pôr aqui agora. Tá? Fechar. É muito ruim isso aqui de colocar, viu, gente? É muito pequeno. Inclusive eu vou mudar esse sistema, né? Muito pequenininho. Acho que isso daqui, na verdade, sabe o que é? Isso aqui é pra não deixar ele levantar, acho. É, isso mesmo. Tá, puxar a chapinha aqui pra não deixar ele levantar. Bom, por as memórias, né? Ah, eu tenho outro parafusinho aqui, acho que vai servir, hein? Deixa eu ver. Não sei, vou dar uma olhada aqui, deixa eu ver. Acho que é outra rosca esse aqui. Parece que é a mesma. Bom, então eu não vou fechar agora, tá, gente? Vou colocar o teclado aqui agora. Vou ligar os flatzinhos. Beleza? Aqui ele não tem um flat, tá? Que seria o flat do leitor de CD, mas ele não tem. Pronto, já colocamos aquele. Vamos pôr esse aqui agora. Pronto. Agora vamos parafusar a tampa superior. E agora é só testar, gente. Eu acabei de montar já, tá? E agora é testar mesmo e ver se está carregando a bateria. Se tiver tudo ok, só entregar para o cliente aí o equipamento. Beleza? Prontinho. Vamos pôr agora aqui o teclado, né? Vamos encaixar ele aqui. Tudo ok. Agora eu vou fechar o equipamento.
travinhas são tristes, hein? Deixa eu ver aqui se eu tenho um outro parafuso desse. Acho que isso aqui acho que não é o mesmo. Tá, vou colocar outro parafusinho que tá faltando aqui. Esse eu acho um igual. Ah, já achei. Acho que é um desse aqui mesmo. Deixa eu ver. Vou pôr isso aqui que eu não tenho o maior, acho. Deixa eu trocar com esse daqui. Não, esse aqui eu vou deixar aqui, que aqui tá dobradiça. Deixa eu ver se eu tenho o maior aqui. Ah, tá aqui, ó. Eu acho que esse aqui vai servir, vamos ver. Não. Não vai entrar. Acho que eu tenho um aqui, deixa eu ver. Esse aqui acho que vai dar melhor lá. Mas só pra prender mesmo, não é pra... Pegou um pouquinho de rosca, já tá beleza. Vou colocar a bateria e vamos testar agora. Ver se ele vai reconhecer, né? Ele vai reconhecer o DC Jack aí. Eu vou... Opa! Vou pôr ele aqui. Vamos ligar. E vamos ver se ele vai... Ó, já acendeu o LED, tá? Vamos ligar agora para ver. Acho que ele tá sem bateria, na verdade, gente. Agora acendeu o LED aqui, tá, gente? Tá carregando aí a bateria. Agora vamos ver, né? Eu tô ligando aqui, parece que ele não tá ligando. Bom, pessoal, então tá aí, ó. Já foi feita a substituição do jack, tá? Já tirei o danificado, já coloquei o novo, já montei toda a máquina e já reconheceu lá, tá? Que tá carregando aqui a bateria. Beleza? Já tá lá, ó, 14%, tá? Vai dar pra vocês verem aí, olha lá, ó, 15%. Então já tá carregando a bateria aí e agora só esperar ver se ficar tudo bem e entregar pro cliente. Beleza? Então eu espero que você tenha gostado do vídeo aí, tá? Se você gosta do conteúdo do canal, não esquece aí, tá? De se inscrever, deixa o like nos vídeos aí, ativa o sininho, tá? Pra ajudar no meu trabalho aí, na divulgação do meu trabalho, tá? O canal não é pra ganhar dinheiro, é só pra divulgação do meu trabalho. O seu like é importante, seu compartilhamento também, beleza? Então, mais um reparo feito com sucesso aí. Muito obrigado a todos e até o próximo. Valeu!